Rafael Machado Luceiro, eu tenho 16 anos. O ídolo representa uma experiência muito grande para quem quer ter uma carreira muito grande. Eu não tenho medo de nenhum jurado porque eu acho que eu canto bem. Eu acho que uma pessoa quando canta sempre tem que se achar bem, senão não vai a lugar nenhum. Próximo. Bom dia. Olá. Tudo bem? Tudo bom. Como é que você se chama? Israel. Israel, você é daqui de Floripa, Israel? Não, sou do Rio Grande do Sul, São Borja. Mas moro aqui em Itajaí. Desde que eu comecei a cantar, assim, cada dia aprendendo mais, cada dia aprendendo a fazer uma nota no violão. Nós tava num barzinho, eu, ele, o pai dele. Daí que ele começou a cantar assim, daí com cara, né? Daí nós vimos, mas ele, né? Tem futuro. Eu influenciei ele a gostar dessa música sertaneja. Eu imaginava eu no palco, assim, cantando, sabe? Quando eu era novo. E o que eu tenho de diferente pra mostrar é que eu canto com o coração, canto com a alma. A maior alegria foi quando ele ganhou um festival nativista em São Borja. Que todo mundo gostou, aplaudiu de pé. Pra mim foi uma emoção grande. Foi inesquecível. É um orgulho pro pai, né? A música representa pra mim tudo na vida, né, cara? Alegria, emoção. Então eu acho que a música está dentro de mim mesmo. E o que, é que você preparou pra gente Vou então, Vou cantar Jair? Cigana. Vai lá, relax. Foi só você me olhar pra me convencer que estava escrito nas estrelas que eu ia te conhecer. Obrigado, Israel. Tem um belo caminho pela frente. E o fato de você ser muito novo, claro, faz com que você ainda tenha muita experiência para adquirir. Então, pra mim, é não. Paula. Que coisa bacana, bonita, sincera. Eu vou te dar sim. Obrigado. Agora você tem um sim da Paula, você tem um não meu. Marco. Ainda não, mas continua nesse seu caminho maravilhoso aí. Obrigado. Você vai bem. Você tá pela Luísa no sentido de empatar o jogo. Vamos ver o que acontece. O que vai acontecer com Israel, o primeiro menor da história do Ídolos? Terça que vem, 11 da noite, aqui na Record, Ídolos 2010. Fazendo de tudo que eu precisava. É, eu tava tão mal, mas tudo mudou. Será que você vai ser a minha nova paixão que vai me compreender? Satisfação, será que você vai ser a minha nova paixão com o poder de fazer feliz o meu coração?